Mirassol se planta na defesa, o resultado ainda garante o Mirassol na semifinal. Olha o Mateuzinho de longe, golaço! É de Mateuzinho, um chute de rara felicidade. O efeito da bola enganou o goleiro do Mirassol. Que lindo gol do Mateuzinho. Olha, até agora, né? Por enquanto, vai levando a melhor sobre o Figueira e chegando à semifinal. Vamos ver o Mateuzinho, vai carregando, tenta o cruzamento, ameaçou, agora sim, levantou para a área, tem o toque de cabeça. Guarani tem, Mateuzinho excelente para puxar um contra-ataque, muito rápido, habilidosos. Lá vai Mateuzinho, perna esquerda, Mateuzinho! Gol do Guarani! O Bugre faz 2-0 para cima do Figueirense. Posicionado, viu que não houve nada. Olha só, olha o contra-ataque de novo na velocidade. Mateuzinho passou pela marcação, vai para a linha de fundo, passou por outro, bateu. O Mateuzinho é um jogador importante nessa puxada de contra-ataque. Teve desvio do goleiro. Dentro, quem se apresenta é Denner. Mateuzinho, cima da perna direita, recebeu o apoio do Marco Antônio. Agora leva. E partiu como ponta direita, sai do primeiro, opa! Fazer para fazer o corte. Ela sobrou para o Pedro Henrique. Toque na frente, minha nossa, na técnica, na categoria. Passou o Mateuzinho, se mandou aqui pela esquerda. Vem cruzamento, vamos ver. Olha!